Pensa também. Graças a Deus. Prazer, eu sou. Capeta, meu filho. Como é que tá essa força? Realizando os sonhos dos pescadores, né? Eu não, tô cumprindo o que o tio Jorge falou. O tio Jorge manda. O tio Jorge sabe e a gente obedece. Manda quem pode, obedece quem tem juízo. E o tio Jorge? Hein? Olha. Que felicidade, hein? Doutor Luiz, é preciso. Tá na hora. É. Já tava já muitas coisas que tem dentro daquela lagoa. Madeira velha, do negócio, todo esse aspecto da roda. Se eu abrir o cabelo, se por acaso não tiver o esgoto, vai mostrar e vão ver que tá bom, que é que seca a água, vai mostrar o que está embaixo, né? Mas olha, 4 meses de discussão, entendeu? 300 pra...